com vocês. Nesse vídeo eu falo com vocês sobre uma novidade do Boticário. Eu espero muito que vocês gostem. Maravilhosa! A novidade do Boticário que a gente vai falar é o novo batom da Intense Líquido Super Fix Duo, tá? Este aqui tem 4 cores que eu vou mostrar pra vocês agora. Amores, esse aqui é o Super Nude. Ó! Rosa, tá aqui no meu braço. Ele não é um pink, tá? Ele é um rosa mais a cara do outono, assim, mais fechado, tipo um rosa queimado, tá? Ó. Que é o Super 330. Ó. Uma cor que eu deixei pra passar com vocês, tô com o lábio todo sofrido, gente, é o Super Vinho, então vamos passar. Gente, tá ardendo tudo aqui, que eu machuquei minha boca, e esse batom ele tem aquele ardor, né? Espera 10 segundinhos que é pro batom secar, não pode esfregar o lábio um no outro e aí a gente passa o gloss. Quando eu vi esses batonzinhos, eu pensei que Dona Boticário tava tentando enganar nós, né? Assim, quando eu vi ele, eu falei assim, não. Ele é o Duo Super Fix que o Boticário tinha, gente, da linha Intense, né? Vou deixar linkado aqui, quando eu fiz resenha do Duo Super Fix do Boticário, quando eles lançaram. Então, eu achei que era aquele produtinho, né? Que um lado a gente tinha o batom e do outro a gente tinha o gloss. Só que, na verdade, gente, esse produtinho aqui, simplesmente, pra resumir pra vocês, é o lip tint de Dona Eudora, né? É a mesma coisa, gente. Até arder o lábio, ele arde, igual o lip tint de Dona Eudora. Então, só pra gente lembrar, o do Super Fix do Boticário, que ele tinha antes, um lado a gente tinha aquele gloss, que era o gloss normal que a gente usa no dia a dia, que tem aquela textura de gloss, né? E do outro lado, a gente tinha o batom mate, que é igual o batomzinho líquido da Intense. Era um batom líquido mate, mesma coisa. Quando a gente esperava secar o batom, depois passava o gloss, a pontinha do gloss saía suja com um pouquinho do batom. Então o gloss dava uma arrancadinha no batom que tinha embaixo, certo? Então certo. Era assim que funcionava o do Super Fix. Só que esse aqui, gente, é um lip tint, né? Ele é igualzinho da Eudora. A fórmula é bem líquida, bem fluida. Tanto o gloss, ó, dá pra ver, gente, o gloss é bem líquido, ó. Peraí, ó.
é muito líquido, ele não tem aquela textura de gloss. E o batom também é muito líquido, muito, muito líquido, gente, muito líquido, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas é, ele é muito líquido, o batom também. Então, é, ele é igualzinho o lip tint da Eudora, você aplica na boca, ele arde, arde muito, igual o da Dona Eudora. Você espera secar uns 10 segundinhos, você passa o gloss, a pontinha do gloss sai limpa, tá, gente? Ó, ela não suja, tá limpinha a pontinha do gloss, ó, tá vendo? Limpinha, meu bem, tá limpinha aqui. E a, é muito líquido esse gloss, gente. Você vai passando na boca no decorrer do dia. O gloss, ele sai, né? Quando a gente come, quando a gente se alimenta, ele sai. Mas esse batom, gente, ele gruda na sua alma. Ele não sai esse batom, gente, não sai, tá bom? Eu tentei todas as técnicas aqui de tirar batom pra mim ver se não sofrer tanto, mas eu sofri, gente. Tanto que depois quando eu fui passar esse batom que arde, minha boca já machucada, começou a arder muito, assim, de lacrimejar meu olho. Então eu usei lencinho, usei óleo de coco, como vocês me indicaram, mas assim, gente, difícil tirar esse batom. Mãe, só pra vocês verem como eu tô sofrendo na troca de batom, eu tô usando lencinho, ó, não tá funcionando direito. Ó, gente. E aí, eu resolvi testar aquela dica que vocês me deram do óleo de coco. Mas, gente, mesma coisa. Nem o óleo de coco tá tirando o bendito do batom, gente. Então é o seguinte, o gloss sai, como eu falei com vocês, mas ele não craquela, não afeta nada a qualidade do batom. O batom gruda na sua alma, você pode dar aqueles beijão do cinema que o batom não vai sair. Eu testei dando um beijão de cinema em alguém? Não, mas né, gente, creio eu que não vai sair, porque esse batom não sai, gente, ele gruda na sua alma. A única forma que eu achei dele sair, que é mais ou menos como a própria Dona Boticário indicou pra gente tirar o batom, é quando você quiser tirar o batom, usa água morna e um demaquilante. O que eu fiz, gente? No banho sai com muita facilidade. Então, assim, no banho, lá, passa o demaquilantezinho. No banho, com a água do chuveiro, sai fácil, né? Mas eu não pensei em trazer água morna aqui pra fazer troca com vocês, porque eu, né, não pensei, né, distraída. Então, eu sofri bastante pra fazer troca com vocês, gente. Então, assim, pra tirar esse batom, água morna mesmo, assim, com demaquilante, tá? Porque, gente, lencinho não tirou, os olhos nada não tirou. Complicado, viu? Amores, temos aqui os batonzinhos perto da luz, pra vocês verem com o brilho do gloss. Amores, temos aqui na luz natural, ó. Seguinte, amores, você fica com o batom, ele dura assim o dia inteiro, gente. É incrível como esse batom dura. É tão bom tanto quanto o lip tint de Dona Eudora, né? Esse aqui eu acho que até é mais difícil pra fazer troca. Eu não sei se melhorou, enfim. Eu achei que pra mim fazer a troca eu sofri muito mais. E olha que esse aqui são 4 cores só. Imagina se fosse aquele tanto que era do lip tint da Eudora. Então esse aqui eu sofri um pouco mais pra tirar. Dona Boticário fala que ele dura 16 horas. Mas assim, gente, ficou comigo o dia inteiro, tá? All day long. A única coisa que você precisa retocar é o gloss, senão o batom vai sair. Então, tá vendo que tá muito sem gloss na boca, aí você tem que retocar. Mas o batom não precisa retocar. Ele tem secagem rápida, realmente, gente, ele seca muito rápido. Na hora que você seca, você sente um negócio totalmente desconfortável na sua boca. Sempre que eu uso esses lip tints, tanto da Eudora, pra mim sempre é desconfortável, né? Arde muito meu olho, e eu sinto aquela coisa bem seca na minha boca. E quando eu passo o gloss, some totalmente o desconforto, né? Então, depois que eu passo o gloss, eu não sinto mais nada disso. Não sinto ardor, eu não sinto mais aquela coisa seca nos lábios, como fica. Não borra, gente, não borra. Não borra, ó. Não transfere, você pode beijar outras bocas. Olha, gente, pode esfregar, pode acontecer o que for aqui, meu bem, que o batom não sai. Eu amo o batom que não sai, gente. Amores, temos aqui os batonzinhos, né? Ó, gente, o gloss, ele é bem líquido, ó. Muito líquido. E o legal é que aqui dá pra ver a cor, ó, do batonzinho, pela embalagem mesmo. Amores, esse batom é super pigmentado, tem longuíssima duração, não mancha, não craquela, não borra durante o dia, não acontece nada disso.
O único defeito que esse batom tem é que se você borrar quando você tá aplicando, meu bem, lascou-se, entendeu? Então tem que passar com a calma do universo pra passar o batom, porque se ele borrar, pra tirar o borrado, é sofrido, gente. É sofrido, viu? Muito sofrido. Então, bora lá. Esse batomzinho aqui tem 4ml, mas é 4ml de gloss e 4ml de batom, bom? Tem 4 cores, como eu falei com vocês. E ele tá custando R$28,90. Eu acho um preço bom pro batom. Muito bom, gente. Porque, como eu expliquei, ele não sai. Então você não acaba gastando muito produto. Ele tem uma boa vida, uma boa longevidade. Não, gente, tô falando tudo errado. Enfim, ele tem uma longa vida. E eu gostei muito dele, gente. Muito, muito. Ele é tão bom tanto quanto o Lip Tint da Eudora. Ele é maravilhoso esse batom, gente. Maravilhoso, né? Gostei muito das cores. Eu achei bem a cara da estação, tirando o vermelho. Esse vermelho 330 a gente já conhecia. A Boticário tinha na versão Duo Superfix, como eu falei com vocês. E ela também tem a versão em bala do 330. Então esse batom é a mesma cor, não mudou nada. É aquele vermelho mais aberto, mais sangue mesmo. Mas as outras três cores eu achei a cara do outono, assim, né? O rosa, um rosinha queimado, um nude mais fechadinho, até esse vinho mesmo, ele é mais fechadinho. Então, gente, assim, eu amei muito, real, oficial. Me apaixonei nesse batom, gente. Amei! E é isso, gente! Se você gostou desse vídeo, me dá uma curtida, compartilha com seus amigos, me segue nas redes sociais pra você ficar informado sobre novos vídeos. Tem novas sugestões de tema, escreve aqui nos comentários, tá? Eu leio tudo que vocês escrevem, assim que possível eu respondo. Inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo novo que sair. E é isso, muito obrigada. Beijo e até a próxima. Maravilhosas, muito obrigada por assistir até aqui. Não esquece de deixar o seu like, que me ajuda bastante. Conta pra mim quais dessas 4 cores vocês gostaram mais, que eu quero muito saber. Beijo, beijo, maravilhosas.